Você se lembra do nosso tango? Você me derrubou de propósito, hein? Não, não foi de propósito. É bom esse perfume que você está usando. É Jolie Madame. Jolie Madame. Se adapta muito bem a você. Merci. Muito obrigada. Você está muito bonita. Obrigada. Sabe como é que se chama esse bolero? Don Salve. Você quer se casar comigo? Se o amor pudesse de repente compreender toda loucura que um amor pode conter. Posso mais viver sem você, Marco? Eu também não posso mais viver sem você, Bruno. Num momento de razão, saber ao menos quanto dói uma paixão. Quem sabe o amor, ao descobrir a dor de amar, partisse embora para nunca mais voltar. Mas... Oh.
Ah, meu bem, vamos deitar, vá, já é quase meia-noite. Bob, a mamãe tem que telefonar. Ah, ela telefona amanhã, é quase meia-noite, meu bem. Olha, a essa altura, eles devem estar no maior papo, no maior quebra-pau, hein? Bob, não fala assim. Por favor, agora você vai me explicar direitinho que história é essa dessa tal Alicinha. E você vai me explicar que negócio é esse de comandante Camargo? Cada um mais sem graça que o outro. Dolly! Tá tudo ok, viu? Bem, como é para o bem de todos e felicidade geral da nação, eu comunico que resolvi pedir a dona Margarida em casamento. É uma loucura total, é uma insanidade absoluta, mas você e o cabelo crespo, não, Margarida, você enlouqueceu, Margarida, você enlouqueceu. Eu fiz questão absoluta de vir correndo contar novidade pra vocês. Olha, assim que a Elisa chegar, você conta logo pra ela, hein? Ai, eu acho que a senhora fez muito bem. A senhora é viúva, o seu Bruno é viúvo. O que ele é um tarado, isso sim, um maníaco. Ele vivia perseguindo a Elisa, ele pulava o muro do quintal todos os dias. Mas isso tudo foi engano seu, tio Olegário. Bem, comigo, demônios! Vocês mandavam as turras como cão e gato. Pois é, né? Olha, isso vai terminar em guerra, Margarida. Isso é a mesma coisa que acender um estopim assim numa carga de pólvora. Tio Olegário, eu tava certíssima que vocês iam ficar muito felizes com a notícia. Tão felizes quanto eu fiquei quando soube da novidade. A futura senhora Olegário Arpagão. Não caçoa. Não, não tô caçoando não, gente. Agora tô falando sério, viu? O senhor fez uma coisa muito acertada, tio Olegário. Aliás, uma não, duas coisas. Adotar o Tatá e pedir a Frosina em casamento. Tá criando juízo, hein, tio? Juízo eu sempre tive, Margarida. Sempre tive muito juízo. O que eu não tinha é uma pessoa que tivesse um afeto sincero por mim, sabe? Agora eu tenho um menino. Ah, e a Frosina? A Frosina é um ingrata. Ela ia me abandonar, ia morar com o Tomás. Mas eu não fui. É que não foi mesmo, né? Já participei meu noivado pra vocês. Vocês já participaram o noivado pra mim. Houve uma inflação de casamento. Tá todo mundo feliz. E agora, Gemandé. Tchau. Tchau. Vem cá, Tata, vem cá. Mas que isso, Tata? Eu pensei que você tivesse resolvido morar definitivamente lá na fazenda. Ah, papai, foram só 3 dias. Mas como andei a cavalo, andei de charrete, tirei o leite da vaca. Mas então, hein, resolveu montar? Olha, a Elisa me deu uma notícia, sabe? Eu achei a ideia excelente. Olegário, a vinda do nosso neto e o seu noivado merecem uma comemoração. Mas nós precisamos comprar champanhe. É, o Anselmo paga. Mas peraí. Eu também tomei a
nessa comemoração, gente? Como? Como? Olha, segura-se, porque vai todo mundo cair de costas. Todo mundo cair de costas, vocês não sabem o que vai acontecer. Essa maluca aí, essa maluca, ela marcou, vai se casar sabe com quem? Com o cabelo crespo, seu Bruno. Não diga! Não, com o quê? Seu Bruno? Obrigado, Barreto. Mas quem havia de dizer, hein? Olha, que tá na tua frente o homem mais feliz do universo. Você e Dona Margot, hein? É por isso que você esbravejou tanto quando eu estava querendo casar com ela, hein? Estava com ciúmes. Não, mas eu não me queixo, viu? Você sabe que a Suzana é encantadora. Olha aqui, Barreto, você podia deixar de ser tão assanhado assim, podia guardar luto pelo menos durante 6 meses, que é isso? Mas claro que eu vou guardar. Eu tenho uma coisa aqui para lhe mostrar, ô Bruno. Eu vim até por causa disso. É sobre a BR-128, sabe? O que tem? Aqui, ó. Olha, modificaram toda a estrada, né? Ah, aqui. Mudou aqui. Então essa área aqui não vai ser mais atingida, essa aqui. Não passa nem no Monjolo da Nhana, também não passa aqui na... A casa do Vinícius não vai ser desapropriada, então. Exato. E nem o legário. O legário também não. Mas olha que coisa extraordinária, que sorte que você teve na sua administração. Por quê? Mas é um incrível escândalo que o velho ia fazer. Pois é. Uma coisa extraordinária, uma maior sorte que você pôde. E depois vou dizer cá pra nós, eu não tinha nenhum interesse em entrar em conflito com o tio da Margot. Protegendo a família, hein? mas é isso mesmo. Mas, graças a Deus, vai dar tudo certo. O Bruno, eu queria saber uma coisa. A dona Margot vai continuar fazendo compras em Miami? Uma boutique bem moderna. Foi ideia dele. Sim, uma boutique para nós vendermos artigos nacionais. E onde vai ser sua boutique, mami? Vai ser lá em casa mesmo, Verinha. Por enquanto, nós vamos morar lá. Vem cá. Mami, pegada a sua casa, tem aquela salinha que era salão de beleza. Ali é ótimo pra você fazer sua boutique. Não, Verinha, de jeito não vamos gastar dinheiro alugando casa no princípio, meu amorzinho. Olha, meu bem, sabe o que eu acho? Eu acho que a boutique da dona Margot devia ser pegada ao banco. Lá é bem central. Não, Bob, pegada a casa da mamãe é muito melhor, é mais cômodo pra ela, inclusive. Mas, Verinha, o ponto é muito importante. Olha, dona Margot, lá perto do banco tem uma sala vaga, sabe? E lá a senhora estaria praticamente no centro. Olha, pode deixar, eu vejo isso pra senhora, viu? Imagina, Bob, o outro ponto é muito melhor. Não, mami, você vai fazer sua boutique perto da sua casa, tá? Verinha, é uma questão de raciocínio, não é? A boutique no centro é melhor, tem muito mais movimento. Pode deixar, dona Margot, eu vejo isso pra senhora, tá? Bom, eu vou pensar. Eu e Margot vamos pensar no assunto, certo? Mami, vai por mim, eu sei o que eu tô dizendo, viu? Um minutinho só. Enquanto vocês decidem, aí... Nós vamos ver o garoto, viu? Dá licença. Que é isso? Não sei o que eu tô dizendo. Oi. Tão fortão, né? Oi, amor da vovozinha. Não chora. O que é isso? Não. Sabe que engraçado que... é que você é tão moça. Ele parece mais seu filho do que seu neto. Merci. Obrigada. Mami, tá decidido. Você vai alugar a sala pegada à sua casa. Fica mais legal. Ok, darling. E olha, e agora eu vou bolar um nome com o Bob bem bacana pra você botar na tua boutique, tá? Boa noite, tio Ramon. Olha, a comida tá quentinha, viu? Não, obrigado. Eu confesso que estou sem fome. Tio Ramon, me contaram uma coisa, mas eu acho que é fofoca, viu? Que a Frosina acertou o casamento com o seu legado. Não, a notícia é verdadeira. Mas que é isso, meu Deus do céu? Como é que ela pode aceitar um velho avarento que nem aquele? Olha, dona Judite, mas aqui o seu ligado não podia ficar sozinho com o Tatá, não é? Ah, se fosse eu, não casava com aquele homem, não. Achei, meu credo, precisa ter estômago. Depois, sabe, dona Judite, de um certo modo, foi bom pra Frosina, porque ela
Ela fica com um futuro sossegado, garantido, não é verdade? Depois ela tem uma missão muito importante, que é cuidar da educação do Tatá, na verdade. E parece que a Rosina nasceu para se dedicar aos outros, né? Bom, a semana que vem vocês ficam livres de mim. O senhor vai embora? Vou. Mas por que, tio Romão? Porque de quem chega, um dia tem que partir, não é? O senhor vai levar o seu chazinho para outras pessoas, né? Que dia que o senhor vai, tio Romão? Eu vou segunda-feira. Pena. Todo mundo vai sentir sua falta. Ah, gente feliz não tem boa memória, não, sabe? Tio Romão, eu tô pensando, viu? Antes do senhor chegar aqui, era tanta confusão nessa cidade, era tanta coisa errada, tanta amargura. Agora, tá todo mundo contente. E eu também estou muito contente, dona Judite. Afinal, mãe, quem é ele? Eu não sei. Pena que ele vai embora, né? O pessoal precisa se despedir dele. Todo mundo. Deixa comigo, dona Judite. Que é isso? Tá vai. Eu aviso o pessoal todo, viu? Tá. Fala com todo mundo. Ele vai embora segunda-feira, viu, seu Luiz? Certo. Eu aviso o pessoal todo. Pode deixar comigo. Eu sei. É por isso que eu pensei. Eu preciso falar com o seu Luna, porque a gente precisa avisar o pessoal todo que claro, o senhor Romão claro, mandou, né? Claro, eu aviso. Não tem problema, mas não. Mas ele não pode saber, isso, seu Luna? Que isso. A gente faz uma surpresa pra ele. Isso, a gente faz uma surpresa. Não tem problema, né? Eu vou lá, falo com todo mundo, quebra a bucarita. Chegaram na hora, hein? Não. Deixa eu ver como é que tá. Apesar de estar muito bonita, com bom aspecto, deve estar muito saborosa, mas é que combinei levar sua mãe a jantar no bar do Lula. Passamos aqui só para dar uma olhadinha no meu neto. Nada de... Nosso neto. Ele está dado virgem, viu, pai? Já resolveram onde vão passar a lua de mel? Já sim, Beirinha. Nós vamos ver isso pra Argentina. Nós vamos de navio. Navio? Navio. Porque navio é uma viagem muito boa, muito longa. A gente vai descansando, fica à beira da piscina, se queima, descansamos. Ah, mas seu Bruno, de avião é muito mais rápido. Em poucas horas vocês estão lá. Não, nada disso, não. Eu acho que deve de carro, viu, pai? Sabe por quê? Poxa, pai, o senhor para onde o senhor quer, né? Não, vai de carro, hein? De carro? Claro, dona Margot. De carro é uma viagem super bacana. Meu amigo fez isso. E olha, não deixe de passar por Blumenau, hein? Ah, não, Bob, é uma viagem cansativa. E de avião é sensacional. Em três tempos vocês estão lá e podem aproveitar muito mais. Ah, Verinha, de carro é que eles vão aproveitar muito mais. Que avião. Vamos pensar então, não é? Ah, não, de avião, mami. De avião não, porque eu não gosto de avião, faz muito barulho, voa muito alto. De navio é muito mais. Navio é uma comodidade extraordinária, porque... Mas, seu Bruno, de navio é muito cansativo. Olha, de avião é melhor, viu? Tá decidido, vocês compram a passagem financiada. E sai mais em conta, até. Não. Bom, isso é, né? Sai mais em conta. Não, senhora, de navio. A gente já tinha combinado de navio. Não, pai, eu acho que nem de avião, nem de navio. De carro. Ah, não, poxa, de pai, avião, é uma oportunidade para você conhecer todo o sul do Brasil. De avião. Que avião? Eu acho que é de carro. O que você acha? Mas, que Bruno, você sabe. Como que eu digo? Não. Vai se limpar!
depois, viu? Você vai ver. Ah, seu Lula, que isso? Pra tudo há um limite. Desaforo da Adelaide, eu não aguento mais. Mas que isso, seu Lula? O senhor já é dono da situação. Agora para com isso. É, mas ela que me respeite. Bom, ela vai respeitar. Ela vai respeitar. E usando que eu levei apanhão de Romão. Tá certo, eu concordo, mas agora você não vai passar o resto da sua vida batendo na sua mulher, sua Lula. É, mas ela tem que me pedir desculpa de tudo que me fez. Ela vai pedir desculpa, não é? Ela vai pedir desculpa, mas o senhor tem que parar com isso também. Entendido? Tá certo. Vai, eu falo com ela e se ela concordar, então o senhor faz favor, o senhor aposenta esse cabo de vassoura, que é isso. Né? Mas, Bom, tá. Tá certo. Mas tem uma coisa, hein? Eu faço o que eu quero. Ela não dá palpite. Quem manda sou eu. Assim sim. Ah, poxa. Outra coisa, tio Romão. O senhor já vai embora? Fica mais um pouco, vai. Olha, o pessoal aí, ninguém se conforma que o senhor já vai embora. A minha tarefa está terminada. Seu Lula mandou convidar o papai. Ah, não custa. Não, eu não vou. Mas é só 10 minutos. Não vou. O barbudo, se quiser, que vem até aqui em casa se despedir. Se for assim, o de Romão tem de ir de casa em casa se despedir de todo mundo. Ah, vamos, seu Legário. Quer dizer, o Legário. Isso. É. Sabe o que é? O menino vai ficar triste quando souber. O velho é feiticeiro. Mas o menino gosta tanto dele. De Romão não é feiticeiro. Então, o que ele é? É um intrometido, aquele babudo aí, intrometido. Não é intrometido também. Mas então, o que ele é? Eu não sei. O tio Romão merece. A gente vai lá se despedir deles. De pleno acordo. Eu levo o nenê. Não, darling, não faça isso. Pode fazer mal pro nenê. Tem muito ajuntamento. Deixa ele ficar com a do vigi, que ele fica muito bem. Claro. E sobre aquele negócio, então você acha que eu devo fazer o negócio? Eu faço? Eu acho que deve sim, querido. Ah. Ué, que negócio, pai? É o seguinte, Roberto, temos o meu carro e o carro da Margot. Fazer o seguinte, vendemos os dois e compramos um único carro. ele tá querendo comprar um carro grande. Não, não. Pra que vender o carro? Eu acho que uma perua é um carro ideal pra vocês dois. Perua? Mas evidente, pai. Claro que uma perua é legal. Assim como a dona Margot vai pra São Paulo fazer as compras, uma perua é bem melhor, né, pai? Não acho. Eu acho que você deve ficar com o teu carro e o seu Bruno Bundeiro. Ah, que é isso, Verinha? Uma perua é bem melhor. Não tem sentido a gente ficar com dois carros. Ele quer comprar um carro maior, ótimo. Verinha, pensa bem. Até pra viagem deles, a perua vai servir. Não acho. Olha, tá na cara, né, Verinha? Ah, pra quê? Ah, como pra quê? A perua é bem melhor. Dá licença. Minutinho, dá licença. Enquanto vocês decidem, um minuto só. Decidam à vontade. Olha o que eu tô dizendo, a perua é bem melhor. Deixa eu falar com você. Não nada, Verinha. Não é isso, é que eles estão decidindo a nossa vida. É, mas eles não... Mas eles estão metendo o bedelho ou não são chamados? Bom, mas não é por mal, não é? Ora, mas é uma coisa realmente inacreditável o que está acontecendo. Quer dizer, nós somos débeis mentais. De repente, nós viramos dois débeis mentais, entende? Pelo simples fato de que nós vamos nos casar, ficamos noivos, nós viramos crianças débeis mentais. Não existe um assunto em que eles não metam o bedelho. Você não está percebendo? Eles estão interferindo, eles estão dirigindo a nossa vida, Manu. E quem é que fazia isso antes, Bruno? Não fazia isso. Não era assim. Depois, eles não tinham experiência de vida também. A gente estava... Você acha que eles estão fazendo de propósito, é? Ah, não. Eles só querem ajudar a gente. Querem ajudar, mas acabam atrapalhando. Oh, nós também só queríamos ajudar. E acabamos atrapalhando tudo sempre, né? Mami, tá decidido. Você fica com seu carro e seu Bruno Bundeiro. Olha, darling, eu já decidi, viu? Aliás, eu e o Bruno decidimos. Eu vou vender meu carro e não se fala mais nisso, tá? Olha, dona Margot, sabe o que eu acho? Opa! Você não acha nada. Viu? Agora nós vamos indo, porque nós vamos despedir o tio Romão, porque senão ele sai sem que a gente se despeça dele. Viu? Certo? Ele
vai embora e a gente acabou não sabendo quem ele é. Bom, pra mim, tio Romão é um espírito de muita luz. Não, não, não. Eu acho o seguinte, eu acho diferente. Eu acho que o tio Romão é um homem muito inteligente e muito bem intencionado. É. Vamos. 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 Ladies first, como diria Margot. Estou pronto? Tenho um recado do seu Lula para o senhor. Ele pediu para o senhor fazer o favor de passar lá no restaurante antes de ir embora. Ué, mas eu já me despedi dele e de Dona Adelaide. Pois é, mas ele pediu para o senhor passar lá. Tá bom, eu vou. Sua filha onde está? A Dina saiu. Bom, então... Dê lembranças a ela. Sim, senhor. Ô, Judite, obrigado por tudo. Adeus. Tio Romão, eu posso fazer uma pergunta para o senhor? Posso. Quem é o senhor? Eu sou um amigo. Sei, mas o senhor, de onde é que o senhor veio? O senhor nunca falou se tem família, onde é que morava? Eu já disse, Dona Judite. A minha família são todos os homens do mundo. E o seu chazinho de camomila? O chazinho é inofensivo. O chazinho, Dona Judite, era apenas um pretexto, sabe? Porque vocês, ao tomar o chazinho, acreditavam que ele tinha um poder milagreiro, então se predispunham a abrir o coração. E aí eu chegava lá. Lá onde? No coração de vocês. Bom, hoje eu disse mais uma vez, muito obrigado por tudo. É com Deus, senhor. Tio Romão, o cofre. O senhor pegou o cofre? Não. Ele fica. E está aberto. Adeus, Dona Judite. Felicidade é de ser quando sempre que dois homens se encontrem, sejam de povos, sejam de raças, sejam de classes diferentes, possam apertar as mãos como amigos. Não há sonho mais belo que o da grande fraternidade humana. Com amor ao seu próximo, aquele que é pobre fica rico. Sem esse amor, aquele que é rico será pobre eternamente. Porque o amor vem de Deus. Porque Deus é o amor. Pressa, gente. Nós estamos atrasados. Oi, Vinícius. É verdade que chamaram a Maria e o Tomás? Isso nós só vamos saber quando nós chegarmos lá. Puxa vida, sabe que eu nunca vi tanta coisa para se despedir de uma pessoa? Olha, eu não sei não, viu? Mas para mim, o tio Romão é um santo. É, ele é um homem dotado de uma grande força de pensamento. A ciência explica isso.
Vamos? Vamos. Sempre que dois homens se encontrem, sejam de povos, sejam de raças, sejam de classes diferentes, possam apertar as mãos como amigos. Não há sonho mais belo que o da grande fraternidade humana. Com amor ao seu próximo, aquele que é pobre fica rico. Sem esse amor, aquele que é rico será pobre eternamente. Porque o amor vem de Deus. Porque Deus é o amor.